gente é meu cartão querido. Conjunto Box Casal, somente R$ 75 mensais. Ganha um celular. Roupeiro 6 portas, apenas R$ 49 mensais. E de brinde, uma cômoda 6 gavetas. Comprou o roupeiro, ganhou a cômoda. E Dona Lenir Terezinha Coque foi a ganhadora do Hyundai iX35 na promoção Natal Todo Dia Queres. Ela...